Luiz Carlos, bem-vindo à Rádio Olhos d'Água, é um prazer recebê-lo por aqui. Eu queria começar essa entrevista pedindo para que você se apresente para os nossos ouvintes. Olá, o prazer é meu. Eu sou Luiz Carlos Vasconcelos, que nem tudo é perfeito, eu não é. E sou ator, diretor de teatro, palhaço, palhaço chuchu, que já faço há mais de 40 anos. Sou um buzeirense, não é? Aí eu me desculpa aí, mas nem tudo é perfeito, porque eu sou da Paraíba, de Buzeiro. E é isso, estou agora de João Pessoa, estou aqui em casa desde o início dessa pandemia. Eu acho que é isso, eu acho que Tá para bom. me identificar, Então, isso já deu. para começar a nossa entrevista, Luiz, quando foi que você começou o seu trabalho com arte, com teatro, com palhaço? Quando é que você começou essa atividade? Então, eu um dia, lendo um texto, uma carta que Eugênio Barba, um diretor de teatro italiano, radicado na Dinamarca, ele fez uma carta aos atores e ele dizia nessa carta, não sei se agora eu não lembro, já tem muito tempo, se era ele afirmando isso ou ele citava que Grotowski teria dito isso, que quando faltasse o chão sob os pés de um ator, que ele voltasse ao seu primeiro dia em teatro. Quando eu li isso, eu digo, qual foi meu primeiro dia em teatro? E aí, acha aí para trás, né? E fui, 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 mas cheguei. Uma hora eu cheguei em um buzeiro, aos 6 ou 7 anos de idade, quando Dona Dulce, minha professora de alfabetização, eu ainda não devia ler direito ou escrever, e ela me dá um pequeno poema, tem 6 versozinhos, ou seja, 6 linhazinhas, para eu declamar, e que eu pedisse à minha mãe para me ajudar a decorar e a me ensinar a declamar. A pergunta que eu me faço hoje é por que diabo Dona Dulce escolheu a mim para me dar um poema para eu declamar? Eu fico imaginando que eu devia ser um menino muito amostrado, muito Com certeza. Pelo que eu lhe conheço hoje, extrovertido, aí não tem novidade desinibido, sei lá o quê, que ela intuiu que ali eu teria facilidade ou o quê para essa missão cultural e artística que ela me escolheu. E não deu outra. Minha mãe, eu tenho essa memória na minha cabeça de minha mãe ajoelhada no chão, com os joelhos em cima de 2 chinelas, e eu em pé, em cima da minha cama, e ela me ensinando a fazer os gestos que eu deveria fazer ao dizer aqueles 6 versinhos. Quando eu cheguei aí, que eu vi que esse foi meu primeiro dia em teatro, mas deixa eu contar uma história. Então, no dia da apresentação, era um poema em homenagem ao Dia do Soldado. Cabe aqui lembrar que nós estamos em plena ditadura, né? Estamos em plena, não, na verdade, já estamos em 64. Tinha entrado na ditadura, né? Sou de 54, 64, 60. E era no Dia do Soldado. Então, a escola, o grupo escolar em Buzeiro, logicamente, alinhada com o governo instalado, através de um golpe, mas instalado, e homenageava o Dia do Soldado. Então, foi no Dia do Soldado, eu acho que é em agosto, não é isso? Não sei bem qual é essa data. Eu acho que 25 de agosto, 25 parece. de abril. Alguém me falou isso um dia desse, por isso que eu estou lembrando. E, na verdade, esse poema era uma pequena peça. E não era só uma criança falando do Dia do Soldado, era um filho perguntando ao pai por que tanta festa, por que aquele dia tão florido, tantas flores, tanta festa. E o pai dizia que era porque era o Dia do Soldado, que o Brasil já defendeu. Ah, é por isso que então ele está todo enfeitado, as medalhas bem que mostram a bravura de um soldado. E no dia da apresentação, minha mãe não chegava. Todas as crianças formadas ali no pátio da entrada do grupo escolar, bonito, que ainda tem lá, e um tabladinho de madeira lá no fundo, onde aconteciam as apresentações.
E eu olhando para a porta, olhando, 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 a gente cantando os discursos, as coisas, e minha mãe não chegava. E daqui a pouco eu sou anunciado, eu tenho que subir no tablado e eu declamo o que eu passei a chamar da menor peça do mundo, que era esse poema, mas que na verdade era um diálogo do filho e o pai. E minha mãe me ensinou a diferenciar quando era o filho que perguntava e quando era o pai que respondia. E quando termina, que eu vejo Dona Dulce chorando, eu digo: funcionou. Funcionou. Tudo certo. Então é isso. E só para ter essa história cumprida, só para dizer que começou tudo em um buzeiro, aos 7 anos de idade, e nesse mesmo ano, acredito que por sorte minha, eu fui ver um circo que chegou na cidade pela primeira vez, depois de ter acompanhado o palhaço pelas ruas da cidade à tarde, gritando: sim, senhor, hoje tem espetáculo, tem sim, senhor, está a hora da noite, tem sim, senhor. Isso escondido da minha mãe, do povo de casa. E o palhaço marcou meu pulso aqui com a tinta preta. E eu era tão pequeno que quem me dava banho era minha mãe. E eu me lembro da cena do banho. Eu tomando banho com a mão levantada e minha mãe dizia: baixa o braço, menino! Era eu tentando defender a maca, que era o meu voucher para ele estar de graça no circo. E eu não podia dizer a ela que eu estava machucado, que eu estava ferrado. Então eu fiquei defendendo a mão, defendendo. Eu só sei que no final das contas, depois do banho, nem tão bem dado assim, porque ainda restava alguma marca, eu levando um banco de casa debaixo de chuva, era uma noite de uma chuva intermitente, fui para o circo e nessa noite eu conheci o palhaço, o ator, o circo e o teatro. Tudo numa tacada só, porque na verdade era um circo-teatro, que tinha a primeira parte de variedade e na segunda parte o melodrama. Nessa noite, estrelando A Louca do Jardim, que vai me definir artisticamente para sempre, até hoje. Hoje eu tenho compreensão que eu nunca deixei de fazer melodrama. Então, o meu contato com o teatro através do melodrama, ou seja, aquela dramaticidade esgarçada, não é? Uma suspensão dramática, aquilo me marcou. Eu que brincava de inventar histórias com meus colegas de grupo e de rua, no outro dia, de peraí, não é só contar, a gente pode viver, a gente pode representar. E aí passei a inventar melodramas. A morte do Conde Nassau, o sofrer de um pai, logicamente eu era o Conde Nassau, eu era esse pai sofrido que tinha que morrer em cena. E todos meus pequenos dramas, eu construí escadarias de escada para poder ter o colapso fatal no topo da escada e poder cair escada abaixo. Ou seja, Chuchu, meu palhaço, é uma expressão do meu melodrama. Porque quando eu faço Chuchu, para mim não tem graça. Para mim aquilo me comove. Chuchu é o patinho feio da nossa humanidade. É tudo que é ridículo no ser humano que o palhaço põe em si. Então, quando eu saio de Chuchu, eu saio com choro aqui. Eu estou fazendo melodrama. As pessoas é que são desinformadas e riem disso, o que me deixa muito feliz. Mas, ou seja, só para dizer que isso que acontece na infância, pelo menos no meu caso, me marcou para sempre, né? Então, eu não sabia eu que aquela experiência declamando no grupo, conhecendo o teatro e o circo numa tacada só, estava definindo o meu olhar, eu estava definindo a minha visão de mundo, que, lógico, vai se ampliando ao longo do tempo, mas foi fundante para mim. Então, eu faço teatro desde os 6, 7 anos da pequena Buzeiro. E quando foi a tua primeira apresentação, do ponto de vista, comercial? Quer dizer, quando foi que você vendeu o seu serviço como ator pela primeira vez ou como palhaço? Quando foi que você Eu teve acho essa. que antes disso, tem a fase, digamos, teatro amador, né? Que para mim vai ser muito importante. Com 13 anos, meu pai é transferido para a capital, João Pessoa, e a família vai, vocês vão morar na praia pela primeira vez, e eu vou ter todo um. Vai ter uma outra professora que vai na minha sala, fazendo aí o segundo, primeiro ano do ensino médio. Do ensino médio, não, da segunda fase do ensino básico, né? Que eu fiz até a admissão, ou seja, eu fiz até o quarto ano em um buzeiro, e do quinto ao oitavo
fui fazer aí nos colégios estaduais, em João Pessoa, de Santa Júlia e Bairro dos Estados. E uma professora também vai chegar na sala. Vamos comemorar o Dia das Mães. Alguém aqui quer declamar? Imagine quem levantou o braço. Chuchu! Ah, oh, chuchu. Aqui. Aí fui procurar um poema, achei Castro Alves, Órfão na Sepultura, para lhe mostrar como eu estava ligado com o melodrama. Era uma filha chorando no túmulo da mãe. Transformei para um rapaz, um jovem, um menino. E a escola inteira chorou. E, ou seja, foi um sucesso enorme. E eu passei a declamar esse poema em tudo que era festa e escola que me convidava. Passei a fazer monólogos. Dirigi minha primeira peça nesse colégio. Então, tem toda essa base aí, até fazer uma primeira oficina de teatro e entrar para o Teatro Amador, quando, então, eu dirijo O Asilo, que era uma peça já dirigida anteriormente. Eu remonto, na verdade, tanto é que não me dão o crédito de diretor, me dão o crédito de supervisor, como se eu tivesse supervisionado essa nova encenação. E daí vou montar meu primeiro grupo, um grupo de teatro, por extenso, emendado, um grupo, tudo, uma palavra só, e monto e dirijo, então, minha primeira, oficialmente, direção, e também fazendo como ator, que era a peça O Aborto, onde ganhamos os prêmios estaduais, fomos representar a Paraíba no Festival Nacional em Salvador, na antiga Confinata, a Confederação Nacional de Teatro Amador, e ganhamos também primeiro lugar no Festival Nacional e um prêmio de 30 mil dinheiros, dinheiro que vai ser o que vai ser investido para se criar a Escola Piolim. Né? Então, há todo um andamento de fatos que nos levam... Peraí, em vez de dividir esse dinheiro em 13 atores, na verdade, a peça éramos dois, eu e Roberto Cartacho, mas tinha um coro de 10, 11, 12 pessoas. Eu digo, para não dividir esse dinheiro com tanta gente, não vai dar nada para ninguém. Vamos investir isso no espaço. Vamos adequar. E aí conseguimos não, né? Invadimos um convento que estava abandonado no centro de João Pessoa, do Complexo São Francisco, patrimônio barroco lindíssimo. E, no fundo, tinha um convento que estava abandonado, em ruína, ia ser restaurado pelo IPHAN. E nós entramos aí mentindo. Um ato de guerrilha cultural, 77, plena ditadura. E a caseira que morava lá não questionou nada. Eu disse que era da Secretaria de Educação e Cultura. E fundamos a Escola Piolim. O dinheiro foi investido aí, escora daqui, pinta dali, abre tampo das salas, faz um anfiteatrozinho, adquirimos arquibancada, criamos um teatro ao ar livre. Com essa arquibancada ao ar livre, a gente chamava logo de anfiteatro ao ar livre da Escola Piolim. Aí não era pouca coisa, não. A gente queria fazer muito, sair improvisando. E aí, nas todas as minhas experimentações teatrais, que a gente chama de experimentos dramáticos, e eu acredito, então, que O Aborto, minha primeira direção, é a minha primeira bilheteria. Né? Eu, como diretor e ator, estava ali dono do grupo, dono do maneira de falar, criei o grupo, um grupo de teatro. Então, eu que cuidava da bilheteria, não deu dinheiro, coisa nenhuma, era 10, 15 pessoas por sessão. Foi aí que eu decidi para o Rio de Janeiro. Eu digo, peraí, aqui em João Pessoa já estão me procurando para eu falar numa fase, eu tinha aí 23, 24 anos, numa fase que eu mais precisava ouvir. E aí que eu decido pegar um videocassete que eu tinha, era minha poupança. Quando acabar o dinheiro, eu vendo o videocassete e para não passar fome no Rio de Janeiro. Não adianta, passei fome assim mesmo. E essa é mais ou menos a história. E me diz uma coisa, Luiz, eu recordo que há não tem muito tempo você teve uma peça de teatro que foi muito bem falada. Fala um pouquinho dela. Na verdade, são duas peças muito bem faladas. A primeira é o Val da Sarapalha, que eu adaptei de Guimarães Rosa. Essa peça ficou 20 e tantos anos em cartaz. Fomos a quase todos os continentes. Estou mentindo. Ficamos aqui na América Latina mesmo, Europa. Ou seja, são muitos países. Tá bom demais. Viajamos. Eu tenho que estar me corrigindo, eu sou empolgado. Eu saio aumentando, não por ser mentiroso, porque eu quero enfeitar a história. Então, como fazia Ariano, nosso saudoso. Então, e Sarapalha foi um grande sucesso de crítica e de público. Ganhamos muitos prêmios,
os atores foram extremamente premiados, a crítica do Rio e São Paulo exaltou esse grupo, o Piolin, grupo de teatro, como atores desconhecidos. Estou citando Armindo Blanco, que era crítico do Jornal do Brasil, se não me engano, ou do Globo, e ele dizia que atores desconhecidos da pequena Paraíba colocaram os atores do Rio e São Paulo no chinelo. Não é Olha, demais? é ótimo. E Mas mais depois recentemente, isso. o Suassuna, o Alto do Reino do Sol, que eu dirigi aí do Rio com a Barca dos Corações Partidos, uma produção da Sarau, e que também levou mais de 30 prêmios e deve voltar pós-pandemia a se apresentar aí no Rio, em outros lugares. Um espetáculo que tem a reação do público é algo estrondoso, né? Eles vão do riso, de cansar quando cansam o maxilar de rir, um riso farto. Tem dois palhaços geniais em cena, o Duda e o Renato, e é um musical, cantam lindamente. A dramaturgia do Braulio Tavares, músicas do Chico César e da própria Barca, e direção minha. Então, é um espetáculo muito, muito exitoso e que, dando desconto da minha empolgação, eu assino embaixo. É lindo de ver, maravilhoso. Eu li as críticas e todo mundo As falou muito pessoas bem. riem muito e choram muito. Ele comove e ele ri. Ou seja, ele visita todos os territórios de Ariano. É um texto inédito. Está cheio do universo suassúnico, digamos assim, mas é uma dramaturgia nova que tenta reproduzir todas as frentes de Ariano, da literatura, do teatro, dos vídeos que ele tem aos montes, das aulas e espetáculos. Então, houve uma grande garimpada das pedras preciosas dele. E no final, tem um momento que ele aparece de costa em cena para as pessoas desatarem o pranto. É um espetáculo que você vê a minha empolgação. Quer dizer, eu gosto, gosto muito, muito, muito. E espero que volte breve para que todos, ainda quem não viu, possa ver. E com relação ao cinema, Luiz, qual foram as suas participações que você poderia falar para a gente? Cara, eu fiz em torno de uns 20 filmes já. Talvez o mais visto tenha sido Carandiru, onde eu fazia o Dr. Drauzio. O mais recente, que ainda não entrou em cartaz por conta da pandemia, que é o Marighella, onde eu faço o grande parceiro ali do Marighella, na LM. Eu dirijo a parte de São Paulo, Marighella dirige a parte do Rio. E é um filme lindo, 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 que eu quero muito que possa estrear logo. Deixo os cinemas voltarem para poder estrear. E muitos outros filmes importantes, Abelho Despedaçado, do Walter Salles. Assim de cabeça, Eu, Teve Tu, Eles, O Angústia. com a Regina Casé, O Eu, Tu, Eles. eu tô eles, É, né? com esse filme, tanto eu como Lima Duarte e Estênio ganhamos o APCA do melhor ator. Eu ganho também pelo primeiro dia com Fernanda Torres, também o APCA. Vou ganhar o APCA pelo Val da Sara Palha. Então, são muitos filmes. Assim, eu teria que olhar uma lista, porque eu não lembro de cabeça todos, mas Como é que está são sendo filmes essa tua importantes. experiência com a televisão? Quer dizer, que eu sei que é um trabalho completamente distinto, né? É bem diferente. O que que você tem para contar para a gente sobre a tua participação na TV, em novelas Eu e costumo etc? dizer que, na verdade, eu fiz muitas séries, né? Para a TV, a última foi Aruanas. Estou em cartaz, agora em cartaz, quer dizer, estou no ar, que estreou essa semana agora, que é O Flor do Caribe, a novela das 18 horas, na Globo, que é uma novela feita, eu acho, em 2013, que eles estão reprisando agora. Um personagem, o Donato, pescador, pai muito sofrido, porque eu gosto muito da novela e desse personagem que eu fiz. E isso, Além do Tempo, várias novelas, e séries, né? Jorge Amado, Queridos Amigos, também não lembro assim, teria que catar, mas
É, há para você. uma produção longa também de novelas e séries, geralmente na Globo. E com relação a essa identidade, Luiz, o que que você, olhando hoje, assim, que você fez teatro, fez cinema, né? O que que te mais te comove nesse tipo de trabalho? O que que te chama mais a participar? Tem alguma coisa que você tem uma preferência específica? Eu sou um homem de teatro, né? Teatro é meu território. Eu me sinto em casa no teatro. Daquilo eu entendo. Daquilo eu consigo engendrar a cena de uma maneira que as pessoas também gostem, né? Porque um diretor, na verdade, monta, organiza uma cena para o seu gosto, para o seu prazer estético, digamos assim. E eu tenho tido a sorte de que outras pessoas também gostem desses meus arranjos. Mas como ator, adoro fazer qualquer coisa, cinema, teatro, série. E você, com relação a esse nosso período que a gente está vivendo no país, onde a gente tem uma avaliação de que a cultura está sofrendo ataques a todo Ah, vocês momento, né? avaliam assim, é? Eu diria que é pior, Luiz, mas aqui publicamente a gente não pode falar as palavras mais adequadas, né? Mas Ah, é? sendo educado, né? Sendo educado, Então, pois como eu é, falei, o na que você acha que verdade, se há uma está acontecendo? palavra que para ser educado, a gente pode usar desgoverno. Então, havendo um Isso. desgoverno, não havendo governo, tudo acontece. Então, não há o que falar muito. Não é a saúde sem ministro, é o Pantanal, 15% já foi pegando fogo e ninguém se mexe, porque a gente sabe que o Salles quer isso mesmo. A pandemia matando 130 mil, e eles querem isso mesmo, que pobre, preto e velho se escarfeda mesmo, morra, e todo mundo está vendo isso, a gente sabe que é isso. Então, o que dizer disso? É Fora isso aí. Bolsonaro, vai dizer o quê? Cai fora, vai embora para a gente poder seguir a vida, retomar, desfazer, ou seja, um desmonte de uma história de décadas de construção de avanços sociais, de alguma. Quando se consegue engendrar alguma política de Estado em benefício de quem nada tem, essas criaturas do mal que só fazem liberar armas e balas, e já diz tudo. Desmontam, troem completamente saúde, educação. Não há, eu me nego a falar alguma coisa sobre. Perfeito. Luiz, eu quero agradecer o teu tempo. Eu sei que você é um cara apressado, sei que você está correndo agora para fazer a sua live. Quero te agradecer, quero te franquear o microfone para você se despedir dos nossos moradores aqui da nossa cidade, e passar a te franquear aí o microfone para você ficar à vontade de se despedir da nossa população. Olho d'água, né, que chama? Isso. Vocês são os felizardos. Só o nome do lugar já deixa todo mundo com inveja. Então, meu amigo, eu só queria aproveitar e agradecer, Mima, pelo convite, por essa conversa da gente aqui, e fazer um agradecimento especial, que é a tua mãezinha, minha amiga querida, Hilda Valois, que vive no Rio de Janeiro, e que, né, eu já falei que passei fome do Rio de Janeiro, ou seja, e que na minha fase muito difícil no Rio, a Hilda foi que me abrigou na casa dela um período. Ou seja, estou dizendo isso só para homenageá-la e, através dela, agradecer a todas as dificuldades que a vida me ofereceu. Eu vejo assim, vejo que tudo que acontece na vida de um são testes, são provas, são resgates, são maneiras da gente crescer, que a vida não vai me dar nada que não seja aquilo que eu tenha que enfrentar como homem, como cidadão. Então, lembro isso para reverenciar minha amiga querida, Dona Hilda Valois, como símbolo da humanidade, né? Que ainda existem pessoas que, na dificuldade do outro, ainda desenvolvem empatia, conseguem acolher, ajudar, e desde aí somos amigos até hoje. Obrigado, Mima, É por isso aí, tudo, hein? meu querido. Eu lhe agradeço, meu amigo. Um forte e caloroso abraço aqui de todo mundo, inclusive da dona Hilda Valois, que está nos ouvindo aqui do lado. Oh, beleza. Ah, é, que bom. Dá um E beijo olha nela. só, E beijo em e todo mundo um aí grande de olho d'água. obrigado, amigo. E olha, um favor que eu lhe peço: quando você encontrar com o Chuchu, diga que Tá. eu quero fazer uma entrevista com ele, com o Chuchu. Então, se você tiver algum momento com o Chuchu, avise a ele, me avise para a gente gravar essa entrevista, tá bom? Assim que eu vê-lo, eu direi.
Muito obrigado, meu amigo. Tchau, tchau, Luiz Carlos. Até logo, amigo. Beijão, Tchau, tchau. Bima. Tchau.